cara, não é de se benedir, não é de nossa audiência foi um passo. Não interessa ver um troco para lá. Qual é o seu lavoro técnico resistente? Resistente. Pronto. Adesso, Tom. Oh, buongiorno. Stava dove gli hai? Allora, dai, possiamo, mister? Dai, via. Pronto, dai, giù. Andiamo, vai giù.